mais. Essa foi a primeira conferência de jovens da Guerra da Paz feita no estádio. Então, confesso que eu estava um pouco assim com expectativas, né? Assim, sem saber o que realmente ia acontecer. Porque a gente nunca tinha feito um evento para jovens no estádio, né? Na hora do apelo, foi muito emocionante. Porque o gramado ficou cheio, tomado de centenas e centenas de pessoas, alguns reconciliando com Deus, muitos entregando a vida a Jesus, muitos milagres, curas, libertações de vícios. Então foi uma experiência muito emocionante. Então, nosso público sempre foi limitado ao prédio da igreja, mas superou expectativas, porque é um momento histórico e realmente foi tremendo tudo o que aconteceu. O mover de Deus, pra mim, foi demais. Isso é só o começo. Deus está formando um novo exército. Você faz parte dele. Então tome isso para você. Uma palavra profética para o seu coração. Deus lhe chamou para você fazer a diferença. Deus lhe chamou para você fazer a nova revolução. I am ready. Eu tenho certeza absoluta que isso é só o começo.